Bicho, bicho vindo, moleque. Ó o bicho vindo, moleque. Me derrubaram aqui! Okay. What? This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over, so we put our hands up. Like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Ô filha da puta! Oh! Oh! Piruleta, mãe, cuzão gostoso! Tesão, mano! Nossa, que tesão! Saki no douga, mechakucha kawaii irasuto datta jan! Omae no fan mo takusan mitete, minna yorokondeta! Sugei koto yatte tan da na, omae! A few moments later. Omae no irasuto te, chou eroi yo na! É a verdade, não minto! E morreu. Hã? Real 女子が「ニャン」とか言うわけないし、さすがに気づこうよ。Olha o que é bom, olha o que é bom.